Parabéns, cara, pelo seu resultado. Sucesso na empreitada. Fala um pouco aí de como é que foi sua caminhada até chegar nesse ponto, aprovação, terceiro lugar na UFGD. Cara, muito orgulhoso de você. Você foi um guerreiro, você não desistiu dentro das dificuldades, hoje está colhendo os frutos. Beleza? Faz só um depoimento aí da sua trajetória. Ah, fora os 13 anos de colégio normal, acho que foram praticamente 4 anos aqui no Referencial. Tenho muito a agradecer a você, todos os professores, toda a equipe. Sempre me acolheram muito bem, desde o primeiro dia que eu estive aqui. Gurizinho de terceiro ano, imaturo pra caramba. Aprendi muito com vocês, até essa maturidade de cursinho, do que eu vou enfrentar aí pela frente. E agradeço, fora o conhecimento todo, a amizade que eu construí com vocês. Não foi só professores, foram amigos. Você fez parte e faz parte da família Referencial, né? E hoje tá aí, alçando voos, que maravilhoso, né? Robson tá aqui também, né? Vamos tentar uma palhinha aqui. Que cara, esse cara foi o cara mesmo. Merece demais essa aprovação, cara. Tanto assim, chegou um guri e hoje agora virou homem. Entendeu? Tá? Então a gente tem que agradecer também a presença, ele ajudou muito a aluno aqui dentro, ele sempre deu muita força pro pessoal aqui.